Mas eu quero tranquilizar vocês, os seguidores da gente, da família do Davi, que Mani já esteve ali, né, no hotel ontem. E a mãe do Davi veio a público, fez um vídeo aí explicando para tranquilizar os fãs do Davi que o Davi já encontrou com a esposa dele, a Mani, no hotel, porém não pode mostrar. E aí ela foi lá querendo pegar aí o engajamento, o hype, porque tá tudo um sigilo. Vocês viram que a Mani, a esposa do Davi, até sumiu das redes sociais para não mostrar a reação do reencontro com Davi, porque vai parecer tudo no Domingão com Hulk e também pro documentário. Só que aí muita gente criticando a mãe do Davi porque ela queria pegar aí o engajamento, o hype, sendo que nem o Davi mostrou, nem a mãe pode mostrar. E aí ela veio, pelo menos ela veio a público, tranquilizou aí os fãs, falando que já encontrou. O Davi encontrou até com o pai, menos com ela. Ainda o Davi não encontrou com ela. Ela tá passando mal e não deu tempo ainda de encontrar o filho. E ela tá muito triste porque ela quer encontrar, dar um abraço no Davi. E aí também mais uma polêmica envolvendo o Davi aí sobre o pai dele. Falaram que a foto que ele postou com o pai dele é antiga, antes de ele entrar do BBB. Você sabe que os fãs fuçam tudo, acham tudo, descobrem tudo. E aí descobriram que essa foto é antiga, que o Davi não encontrou o pai ainda, mas a mãe acabou de afirmar que encontrou. E agora, gente, tá essa polêmica danado. E já já eu trago mais novidades sobre o Davi e também tudo que tá acontecendo aí pós-BBB.